O amor machuca. E a paixão proibida entre uma mulher e um golfinho pode terminar no suicídio do pobre animal. Essa história completamente insana aconteceu de verdade e foi parte de um estudo bizarro e desastroso feito pela NASA nos anos de 1960. Essa não é a primeira história bizarra sobre a NASA, mas com certeza é a mais estranha delas. Margaret Howe Lovatt, uma pesquisadora de animais, estudava golfinhos nos anos 60, como parte de um projeto financiado pela NASA nas Ilhas Virgens. A ideia era que ela ensinasse um jovem golfinho chamado Peter a falar inglês. Na época, a NASA estudava ensinar animais a falar. Lovatt se aproximou bastante de Peter e por 10 meses eles dividiram uma mesma casa aquática, adaptada tanto para a pesquisadora quanto para o golfinho viverem. Peter adorava estar com Lovatt. Ele se esfregava nos seus joelhos, nos pés, nas mãos, e ela permitia, pois dizia que não se sentia desconfortável. O problema é que o golfinho tinha as suas necessidades sexuais. Inicialmente, ela liberava Peter para ir brincar com Pamela e Cici, duas fêmeas que também faziam parte do experimento de ensinar golfinhos a falar. Mas Peter queria sempre mais. E estava cada vez mais difícil e trabalhoso colocá-lo em um elevador e soltá-lo em um aquário onde estavam as duas fêmeas. Foi aí que Lovatt percebeu que seria mais fácil ela mesma fazer o trabalho. Ela decidiu então masturbar o golfinho. Ela disse que isso se tornou parte do seu trabalho. Era uma coisa que ela tinha que fazer. E era assim que funcionava. E não era algo privado. Algumas pessoas, inclusive, poderiam observar. Ela explica que, por mais que o ato fosse sexual para Peter, para ela não era. O que ela fazia era simplesmente trabalho. No final, a NASA não conseguiu ensinar os animais a falar inglês. Eu sei que essa história está se tornando cada vez mais improvável, mas em algum momento ela piora mais ainda, quando alguns cientistas começam a experimentar o LSD nos animais, pois eles acreditavam que isso poderia curar doenças mentais. Com esse objetivo, eles começaram a contratar alguns voluntários e depois os animais. A doutora Lovatt se opôs à administração de medicamentos em Peter. A mulher continuou suas lições com o golfinho e mais tarde ela lembrou que estar junto com ele era uma sensação prazerosa, muito melhor do que conviver com outros seres humanos. Mas os cientistas começaram a perder o interesse em ensinar inglês aos animais. A NASA então cortou os recursos. Como Lovatt não tinha dinheiro para manter Peter em um aquário, então ele foi transferido para outro laboratório, em um aquário muito menor, quase sem luz solar. Algumas semanas depois, a triste notícia foi dada a Lovatt. Peter cometeu suicídio. Mas como? Bom, os golfinhos precisam de ar, mas o seu movimento para respirar não é tão automático quanto o nosso. Cada respiração deles é consciente. Então Peter respirou fundo e depois foi para o fundo de seu aquário. Quando o seu último suspiro de ar acabou, ele permaneceu lá e morreu afogado. O veterinário que cuidava de Peter na época, Andy Williamson, responsável por diversos outros golfinhos, atribuiu o gesto de Peter à sua separação de Lovatt. A mulher podia racionalizar a coisa, mas Peter não, disse o veterinário.